galera, meu nome é Tarcio, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. É isso aí, Praia de Tabatinga, litoral sul da Paraíba, um excelente exemplar de praia que vocês precisam conhecer. Temos aqui um rio, né? Praticamente o pessoal fala que divide as praias de Tabatinga 1 e 2. Mas é tipo Praia de Cambuim lá em Cabedelo, que é tudo Praia de Cambuim, é uma praia só. Aqui também, Praia de Tabatinga é uma única praia. Apesar que você vem aqui pela rodovia PB008, vai ver algumas placas como Tabatinga 1, uma entrada, Tabatinga 2, outra entrada. Mas enfim, pra mim é tudo Tabatinga, até nos papiros lá do governo do estado daqui, mostra que é uma praia só. Então é isso aí, ó. É uma praia tranquila, com esse visual aqui extraordinário. O pessoal pega o guarda-sol, coloca ali embaixo, enfim, fica por aqui. E a praia que a gente vai falar um pouquinho sobre ela. Então, se puder deixar um like, agradeço, compartilhar com seus amigos, suas redes sociais. Se for novo, se inscreva no canal, que será muito bem-vindo. Então, bora nessa! Aqui pela Praia de Tabatinga, apesar que o pessoal falou que não tinha opção de bares, restaurantes, essa parte da Praia de Tabatinga, que é o lado de Tabatinga 2, você vai ter boas opções. Tipo Cuara, né? Certo, Cuara, ele foi ali para lá para ler novamente. Que é uma das opções de restaurante que você pode ter por aqui, certo? Aqui na área, você não ficar desamparado. E tem outros aqui em pequenos restaurantes aqui pela orla, você vai parando, vai poder desfrutar. Então, opção não vai faltar por aqui, certo? Então, quando chegar aqui na praia, logo na entrada, você passa pela PB008, pela placa Tabatinga 2 na entrada, né? Vem até a orla e você vai encontrar o Tabagril e o Cuara com excelentes opções para você ficar com sua família por aqui. É isso aí, meus amigos, pra Tabatinga, Tabatinga 1, Tabatinga 2, Tabatinga, enfim. Cara, é uma praia muito bonita. Eu sempre falo aqui, o pessoal, várias revistas aí colocam como uma das praias mais bonitas do Brasil. Tem até quem coloca aí como uma das top 4 e tal, porque tem uma vista aqui sensacional que você vai pegar da praia aqui, Tabatinga, pra Praia de Coqueirinho, porque é altamente instagramável. É lindo, espetáculo. Então, é uma praia assim que ela não é tão visitada, talvez não tanto conhecida, porque ela fica de lado de Praia de Coqueirinho, que é uma praia aqui, vamos dizer assim, mais procurada, certo? O pessoal gosta muito lá dos Mirandos Coqueirinho, que é outra praia que depois vocês vão conhecer por aqui, mas tem vídeo aqui no canal. E antes dela aqui tem a Praia de Tabatinga 1, que eu tô dizendo que ainda é Tabatinga tudo, mas mais atrás fica a Praia de Carapibus, que é uma praia aqui do litoral sul também, muito frequentada, e você já sabe, tem vídeo aqui no canal. É uma praia que carece um pouco de acessibilidade. Vocês vão encontrar em alguns locais, pelo menos algumas escadas que dão acesso até a parte da orla, mas em termos de rampa tal para cadeirante vai ser complicado, certo? Então, falando ainda sobre um assunto mais relacionado à parte da força da maré, certo? Então, tente vir para cá na maré baixa, porque a maré aqui é um pouco mais forte, então é uma praia que não é tanto indicada para criança, tudo. Então, você tem que ficar de olho, né, os adultos. Apesar que tem alguns locais que formam piscininhas. Mas se vocês vão ver em alguns cantos aqui, o pessoal tomando banho perto de pedras, tenham cuidado também, porque dependendo da força da maré, pode jogar vocês contra essas pedras. Mas é aquela coisa, tenta ficar do lado do rio, que é muito mais tranquilo, a gente vê crianças e adultos brincando. Então, é aquela praia que você vai se embelezar muito com as belezas dela, vai se admirar, mas tenha cuidado, certo, na questão da maré, para poder se divertir. Entre maré baixa e maré alta, tenta vir na maré baixa, certo? A maré alta aqui, o mar vai avançar demais, vai impossibilitar um pouco sua diversão por aqui. Tem
termos de localização, é uma praia que fica a cerca de 30 quilômetros de uma pessoa, certo? Você vai demorar aqui cerca de uma hora para chegar. Esse tempo pode ser menos ou então pode ser mais, dependendo da época do ano, principalmente do verão, né? O verão aqui as praias ficam mais lotadas. Então, tente sair cedo, né? Se estiver saindo lá de uma pessoa, porque, né, o trânsito vai estar bem cheinho. E você chega por aqui pela rodovia PB008, é uma rodovia estadual, então tem que sair cedo, certo? Não é uma rodovia duplicada, é uma via de apenas um sentido, então você precisa ter cuidado, né, quando vem pra cá. Vai ter alguns pontos de que você vai fazer, tipo assim, um policiamento, vai ter uma parada, né? Você vai sofrer assim, talvez não curta porque vai estar um trânsito muito grande perto desses locais, mas é para sua segurança. É uma praia que é monitorada, ok? Mas é aquela questão, já que eu falei de segurança, tenham cuidado com os pertences, tenham cuidado com o aparelho celular. A praia tem alguns locais que dá para você estacionar, certo? Às vezes tem uma galerinha que fica por aqui tomando conta dos carros, cobra cerca de 10 reais. Então, tentem deixar pertences no carro, levem, para não ter que dar mole, né? É um item que eu estou falando um pouco da segurança agora dos meus vídeos e eu indico a vocês, né, terem cuidado. Em relação a hospedagens, aqui por perto tem sim, apesar de ter poucas opções, vou deixar algumas aí no vídeo, mas tem hospedagem aí que é tipo Airbnb, vocês vão ter que pesquisar pela internet, tem hospedagem aí de hotel mesmo, estilo hotel, que pousada, né, que você também vai pesquisar pela internet aí, mas vou deixar até o nome de alguns aí para facilitar a sua vida, caso você queira se hospedar mesmo por aqui. Algumas pessoas costumam ficar um pouco afastado, lá em Jacumã mesmo, que é a praia do centro aqui, né, certo? Ou então, às vezes querem ficar também perto das praias de verdade, igual com essa que eu tô, né? O pessoal quer acordar e já está no seu destino. Então, é isso aí. A praia é super indicada para a família. Tenha cuidado com a maré. Então, vai ter algumas opções de hospedagem. Então, é um conjunto, uma salada aqui que você vai gostar demais. Meus amigos, é isso aí, Praia de Tabatinga, litoral sul da Paraíba, Conde, pouco pertinho aí de João Pessoa, você vai dar uma tiradinha, vai chegar aqui rapidinho. Então aí, se gostou do vídeo, eu agradeço demais, se puder deixar aquele like aí que ajuda muito, se puder compartilhar com seus amigos, suas redes sociais para eles conhecerem a Praia de Tabatinga, e se for novo, se inscreva no canal que será muito, mas muito bem-vindo. Então, vejo vocês, até o próximo vídeo, ou uma próxima praia por aí, beleza? Valeu, falou!